Aleixo, dois homens invadiram esta agência bancária, né, Aleixo? Durante a madrugada, conte pra gente os detalhes. Boa tarde. Boa tarde, Agenor. O sinal restabelecido aqui é o seguinte: as viaturas da Polícia Militar estavam no canal São Joaquim quando foram acionados pelo gerente do banco por volta de 1 hora e 20 minutos de hoje. Dois homens foram vistos em cima desta agência tentando entrar. Em seguida, perceberam, depois que eles vieram até a agência, que já tinham entrado na agência, tinham voltado ao telhado. A partir daí, a polícia logo em seguida chamou o reforço, outra viatura chegou aqui no local. Aí eles tiveram acesso ali por onde está aquela caixa coletora de entulhos e verificaram dentro da agência. A partir daí, os dois homens que nós mostramos aí na foto foram contactados. Um deles chegou a dizer para a polícia: perdeu, mas nós estamos com dois reféns aqui dentro da agência. A partir daí, aconteceram as negociações e depois um deles acabou se entregando. E a partir daí, a gente mostra todo o equipamento que já estava dentro do banco, o cofre sendo preparado para ser estourado, e todos esses apetrechos também foi apreendido pela polícia. Genovo, você tem perguntas? Pois é, Marcos Aleixo, a gente percebe que dois homens foram presos em flagrante. Temos a informação se outros homens davam aí cobertura na tentativa de fuga, se conseguisse lograr êxito, inclusive, nesta tentativa aí de roubo a esta agência bancária. Nenhum valor foi subtraído não, né, Aleixo? Não foi subtraído. Eu não sei se a gente pode mostrar as imagens aí, o cofre já sendo preparado para ser explodido e numa ação rápida haveria logo em seguida a fuga. Com relação a roubo a banco, você sabe que tem um trabalho especializado por trás disso. A DRCO tem uma equipe, uma divisão que cuida dessa situação. Os dois homens, pelo que a gente obteve de informação extraoficial, não são daqui do Pará, pertencem a um grupo, certeza quase que 90% de que tinha realmente uma retaguarda de apoio aqui. Inclusive, o advogado deles já se apresentou, estiveram prestando depoimento na seccional da Sacramento, porque depois eles se renderam, devolveram os reféns que trabalhavam durante a madrugada aqui na agência e deram alguns detalhes, mas depois já foram entregues ao sistema penitenciário, onde estão aguardando exatamente desdobramentos desta investigação. Você sabe que o roubo a banco não é um simples roubo, tem toda a tecnologia, tem toda a capacitação desses homens, tem que entender de maçarico, tem que entender de explosivo, tem que saber a dosagem certa para estourar o cofre do banco e ter também uma logística de saída desta agência. Tudo isso foi abordado a partir da visão de alguém que viu dois homens fazendo a manobra naquele telhado aqui da agência e já nem perceberam, quando a polícia chegou, que eles já tinham operado o cofre. Operado, que a gente fala, já se preparado para abrir, né, o equipamento. Nós temos fotos exclusivas aí que nós conseguimos de toda a estação da madrugada e todos os apetrechos, mas por uma ação rápida do sistema de segurança do Estado, acabou resultando exatamente na prisão desses dois homens, que já foram recolhidos para o sistema penitenciário. A delegacia de roubo a banco agora vai desdobrar as investigações, Agenor, e pode ser que tenha mais pessoas presas, Agenor. Com certeza, Aleixo, você trazendo as informações aí, olha, com exclusividade, informações da madrugada de hoje, o Aleixo apurando tudo, em frente a esta agência bancária, onde ele está, inclusive no bairro da Pedreira, onde esses dois homens conseguiram ter acesso pelo telhado. Aleixo, a qualquer momento a gente te chama, você continua pelas ruas da cidade para trazer, inclusive, informações do que acontece nesse momento em tempo real. Para você de casa ter ideia, esses dois homens foram presos. No momento em que eles estavam tentando abrir ali o cofre, estourar o cofre, chegou a polícia. Inclusive, eles tiveram que negociar para poder se renderem aos policiais que realizaram a prisão na madrugada de hoje. A polícia tenta, nestas investigações, agora com a delegacia especializada, saber se existiam outros homens do lado de fora, ou seja, uma quadrilha especialista nesse tipo de roubo. A nossa produção entrou em contato com a superintendência do banco, mas até o fechamento desta edição não tivemos respostas sobre a questão desta tentativa de roubo a banco aqui em Belém.